Flamengo fez proposta, segundo aí o Gavi News, o Flamengo fez proposta pelo atacante do Manchester United, tá? que também interessa ao Botafogo. É, a gente teve aí, de acordo com o jornalista Jonas Schrag, né? Jonathan Schraag, é, lá, lá da Europa, o rubro-negro teria feito uma oferta formal pelo empréstimo de Facundo Pelistre. Ele tem 21 anos tá? e é jogador do Manchester United. É, a questão é que ele quer. Impressionar nessa temporada o técnico Eric Hag né? É, ele. O, olha só, além do Flamengo, o Valência da Espanha também está interessado na contratação dele é, junto ao Manchester United. É, o jogador uruguaio aí de 21 anos quer permanecer no futebol inglês, pô, tá bem parado, né? Tá no futebol inglês, tá no Manchester United, para mostrar seu valor pro Eric Hag que eu acabei de falar. É, o atacante fez sua estreia pelo profissional do United na última partida contra o Charleston, é, Charles, Carlton né? é, e, deu assist, e deu uma assistência, inclusive. Seus representantes vão se reunir com os Red Devils para discutirem os planos para o Uruguai. Caso esteja fora dos planos do treinador, Pelistre pode ser negociado e o Flamengo é uma das equipes que monitora. O atacante jogou nas duas últimas temporadas emprestado ao Alavés. Né, da Espanha e ele foi revelado pelo Penharol é considerado uma das maiores joias da seleção uruguaia é, e aí a gente também fala com vocês sobre essa questão do Botafogo né que o Botafogo é segundo o Globo Esporte o Botafogo está nessa briga aí na verdade o Flamengo está monitorando o Botafogo está mais avançado já fez proposta pelo Facundo Pelistre é, atacante do Manchester United é, ele estaria sem espaço, segundo o GE, aquela coisa que a gente já falou aqui. E aí o, a proposta já está na mesa. E o formato é um empréstimo aí com uma opção, de, uma opção de compra fixada. É, o desejo do clube é que os salários sejam divididos com o Manchester United. É muito difícil, né? Vale lembrar aí que o Flamengo recentemente, com aquele histórico de ter prometido a compra do Andreas Pereira e ter desistido. Né? fez com que o Manchester United é, ficasse chateado, não tivesse é, ficado feliz com aquela situação, né? apesar de que o Manchester ganhou na negociação, depois ganhou mais do que o Flamengo pagaria do Furran, mas gerou uma situação aí de é, um certo desconforto entre Flamengo e Manchester United, justamente porque o Flamengo acabou não honrando ali o que havia combinado da compra em definitivo, do, do, do Andreas Pereira. É, o Flamengo está preparando, segundo a ESPN, uma estratégia para o Carioca 2023, que já rendeu 141 milhões ao clube nos últimos anos. É, o Flamengo começará a temporada com jovens valores e já colheu frutos no passado com essa estratégia. Aí eles lembram aqui né, é, que o Flamengo arrecadou 141 milhões, com o Gianluca é, vendido ao Lyon por 8 milhões de euros, os 34 milhões de reais. Yuri César, né, em 2021, é, vendido por 6 milhões de dólares, 31 milhões de reais. Vinícius Souza, é, vendido por 2,5 é, milhões de euros, é, 16,3 milhões de reais. E 1,5 um e um e é, milhão, é, 10 milhões, é, foram um negócios que foram rendendo. Né, o, o, no caso, Vinícius, o Vinícius. Aqui, o, no caso, o Vinícius Souza e o Caio Roque. Tá? e o Bill né que foi vendido ao Dinipro por é, foi por quanto 400 mil euros 2.5 milhões de reais né Flamengo tendo 60% dos direitos econômicos e tal os valores são da cotação da época em 2021 o Flamengo negociou o Rodrigo Muniz né o Muniz foi vendido aí por 10 milhões de euros 50 milhões de reais na, na época pô vendeu bem né preço do André Pereira mas o Muniz é muito bom atacante. É, no atual elenco aí, comandado por Mário Jorge, é, alguns jogadores se destacam e buscam espaço maior. E aí a gente tem aqui, é, esses jogadores que já estão sendo monitorados. E a gente trouxe ontem que o, a, a equipe do Newcastle, o time do Newcastle, não fez proposta pelo Matheus França, tá? Te, teve interesse e proposta de 14 milhões de euros do Bayern Leverkusen, que foi trazida pelo Vene, mais a proposta que foi dito aí a torta e a direita que teve uma proposta do Newcastle, não, ela nunca aconteceu, ela nunca chegou essa proposta do Newcastle. Então se o Flamengo mantiver o padrão de criação na base e utilização no Carioca, prepara a garotada, utiliza no Brasileiro e vende depois, o Flamengo tem esse ano aí mais um tem nesse ano mais uma possibilidade de fazer muito dinheiro. Como já começou né, negociando aí o Hugo Souza, se a gente for avaliar aqui, por exemplo, 1,3 vezes a cotação do dólar, a gente já está falando de 7 milhões de reais, já iniciando com a venda de 50% do Hugo Souza. Então o Flamengo segue com a sua tática de venda de alguns garotos que ele não vai utilizar e aí vai abastecendo o mercado e vai mantendo a grana para poder contratar, como contratou o Gerson agora essa baita contratação.